prepare o seu coração para as coisas que eu vou contar. Eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão e posso não lhe agradar. Tudo bem. Aí eu queria pedir, porque a comunidade lá tem pedido, eu passei ontem lá, estou até com umas fotos aqui que eu vou passar com o WhatsApp de Vossa Excelência, para aproveitar essa continuação, porque todo mundo do parque está com a mão, está indo para a festa, está igual, vou fazer o retorno. Está vindo e saindo para a gente vai vir, viu, presidente? Obrigado, eu queria ver o senhor aqui também. Queria só falar para Vossa Excelência, por uma vez, essa situação aí, de ofensa. A ofensa que ele fez a 400 deputados federais, né? E ele não indo, se ele não cumprir essa convocação, o senhor sabe que quem vai levar ele é a Polícia Federal. A Polícia Federal leva ele até o Congresso, né? Se ele não for. Ele disse que só tem lá 280 contra ele. Eu sou respeitando. O senhor está sugerindo que ele desobedecendo a essa convocação da do Congresso, eu estou dizendo que a Polícia Federal vai lá, vai buscar e leva ele lá. Ele vai ter que ir na marra, né, Gabriel? Né? Na marra. Agora, essa casa aqui, quando o secretário é convocado, porque o vereador também está convocando o servidor, ele tem que vir aqui, ele está sendo convidado, ele está sendo convocado. A secretária está sendo convocada, ela foi votada aqui, ela está sendo convidada, ela está sendo convocada, ela tem que vir aqui. Com certeza, vereador, ela vai vir, você vai ver o que ela vai dizer. Mas uma mulher vai ser sobre essa pena aí que tem na lei. Quem não vem, ela não vindo, a casa pode pedir para que ela seja exonerada. Com certeza. Então nós temos essa prerrogativa aqui, para que o secretário tenha um respeito. Então vamos pedir, se ela não vier, vai pedir, com certeza. Eu acredito que a maioria dos vereadores estão de acordo com a gente peça, se ela não vier. E o mais é colocar que ontem eu estive lá no secretário Beto, é diferente o tratamento do secretário Beto. Ele disse que vai vir também no dia 10 e ele realmente ele procura atender os vereadores.